Tchau. Valeu. Tchau, professor. Até mais. Tchau, tchau. O melhor Instituto Técnico Profissionalizante de Bragança Paulista está com matrículas abertas para receber seus filhos. Com o novo ensino médio integrado ao ensino técnico, completo e com certificação profissional garantida. O INTEP tem a melhor infraestrutura para garantir o melhor aprendizado, com certificações profissionais homologadas pelas principais entidades. Ensino médio e edificações, ensino médio e automação industrial, ensino médio e sistema de energias renováveis, ensino médio designer de interiores, técnico em edificações, técnico em automação industrial, técnico em sistema de energias renováveis, técnico em designer de interiores, técnico em eletroeletrônica. INTEP 2023. A menor distância entre aprender e colocar em prática. Matrículas abertas. Venha para o INTEP.